endemoniado. Putin está endemoniado. O Putin está endemoniado. Ninguém está conseguindo parar o Putin. Está possesso. Nem mesmo as sanções estão levando ele a parar. Ele disse, pode aplicar sanções. Ele está endemoniado. Eu vi Putin como o próprio Satanás na terra. Eu vi. Eu vi. E não pense que agora. Eu vi o Putin, o próprio diabo. Virava diabo, Putin. Diabo, Putin. Eu falei, mas esse Putin, como é que é o diabo? Não é que ele seja o diabo. O instrumento do diabo para essa geração. Como foi Hitler, agora é o Putin. Diga amém. Vem forte para a rede agora. Ouviu? Ouvistes? Agora entenderam por quê? Que ele maniatou uma nação daquele tão poderosa. Sai e entra, sai e entra. Viu que já não vou sair mais. Uma lei até a morte. E ninguém falou nada. Ninguém. Tenta manifestar, vá para a cadeia. Está envenenado. Era o projeto de Satanás para perturbar a terra. E está passando com a permissão de Deus. É o julgamento que eu vos falei. É as catástrofes, ou então são as catástrofes que eu vos anunciei. Há muitos anos atrás. Há 3 anos. Na verdade, vocês ouviram até 4 anos. Mas eu falo disso há 17 anos. Que o mundo gemeria. Sim, porque uma guerra tem consequências. Estou falando da guerra espiritual. Uma guerra tem consequências. O epicentro da guerra sofre. Oh, aleluia. Eu vejo as águias do ocidente agitadas. Eu vejo os mares do ocidente, o Atlântico. O Atlântico está a gemer. O Atlântico está a gemer. As potestades estão a cair. Hoje mesmo eu vi uma grande potestade cair. E eu falei, meu Deus, bateu. Não bateu na água. Porque se eles batem na água, no alto mar, até a terra não vai sofrer danos. Quase. Os anjos queriam lhe jogar no rio, ou então na água, mas bateu em terra seca. E quando ele bate na terra seca, catástrofes na terra. E quando ele bate no mar próximo da terra, grandes que? Tempestades, vulcões, ciclones, tudo isso para vir invadir a terra. E esse bateu na terra, na própria terra. Bateu na terra, bateu na terra. Um avião grande. Esse avião representa as potestades, as águias, sim. Glória a Deus, por enquanto são águias do ocidente. Daqui a pouco vão cair as águias do leste, do oriente. E a terra nunca mais será a mesma. Por isso o tempo está cumprido. A necessidade de você andar no Senhor. A necessidade de você estar no Senhor e o Senhor estar em você. Para que você possa ser escondido debaixo das asas do Senhor. Como está escrito, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. 1000 cairão ao seu lado, 10000 à sua direita, mas ele não será atingido. Nenhuma praga chegará à tua casa, nenhuma praga chegará à tua tenda. E ele já deu ordem aos seus anjos, e eles vão guardar os seus filhos, para que o pé dele não venha tropeçar em pedra alguma. Alegra seu filho de Deus. Porque o mesmo Deus que falou isso, também falou da proteção dos céus. Digam amém.